Meu nome é Jana, e para aqueles que encontrarem o meu diário, desejo mais sorte do que eu tive. Pouco lembro sobre mim naquele dia, mas de duas coisas eu tinha certeza. A primeira era do meu nome, e a segunda era que eu iria morrer de frio. Algum tipo de força interior me dominava e todas as atitudes que eu tomava pareciam instintivas. A primeira delas era procurar abrigo e me aquecer. Estava vestida apenas com trapos que lembravam algum tipo de roupa tribal que mal cobria meu corpo. Havia comigo apenas algumas ferramentas básicas, mas estranhamente eu sabia exatamente a aplicação de cada uma delas. Constantemente, o meu cérebro era bombardeado por informações ao meu redor. Eu podia perceber tudo, vegetação, vida selvagem, materiais. Afinal, o que sou eu? Da onde eu vim? Para onde eu vou? Tudo que eu mais precisava naquele momento era priorizar algumas tarefas, e a principal delas era conseguir material para construir o meu abrigo. Era de suma importância que eu não me machucasse, e caso me machucasse, seria a minha prioridade o tratamento. Com a picareta que eu tinha em mãos, iniciei a extração do material para iniciar a construção do meu abrigo. Afinal, eu precisava me aquecer urgentemente. Determinei um local para armazenar os meus materiais e coloquei em prática o meu plano. O plano consistia basicamente em utilizar um geyser que havia na região para me aquecer. Para isso, eu deveria construir muros em torno dele, evitando que o calor se dispersasse rapidamente. Apesar do pouco esforço feito até o momento, meu corpo já começava a sentir os efeitos do estresse diante do frio e da fome. Eu precisava de algo para me distrair, de um local para descansar e de outro para me curar. Eu sabia que em algum momento ia precisar me defender ou atacar, pois eu já começava a me sentir caçado pelos predadores da região, inclusive por criaturas estranhas que assemelhavam-se muito com insetos gigantes. Com o meu abrigo já devidamente pronto, iniciei a confecção da minha primeira arma. Afinal de contas, eu precisava me defender. Enquanto eu fabricava aquela arma, uma sensação estranha tomou conta do meu corpo. Uma sensação de vazio. Era fome. Eu precisava me alimentar urgentemente. Já com a arma equipada, eu fui em direção à primeira criatura que poderia ser uma fonte de alimento. Eu precisava ser calma. Eu precisava ser certeira. Eu não podia me machucar. Me aproximei com calma, de maneira a não ser notada, e com um único golpe certeiro, abati aquela pobre criatura. A fome era avassaladora. Voei em cima do corpo da criatura, rasguei a pele com os dentes e pude sentir o calor das vísceras nos meus lábios. O gosto ferroso de sangue me era familiar, mas de alguma forma também me era estranho. Achei melhor dar o dia por encerrado. Essa refeição tirou um pouco da minha sanidade. Eu não estava me sentindo muito bem. No outro dia pela manhã, enquanto acumulava mais materiais para a construção, senti um cheiro que me era familiar. Era cheiro de sangue. Resolvi verificar. Era uma raposa do Ártico. Provavelmente ela passou muito próximo dos insetos gigantes e foi atacada. Era uma fonte valiosa de comida. Precisava pegar. Era arriscado demais. Precisava me preparar. Precisava de algumas armadilhas. Eu não podia arriscar. Enquanto me preparava para pôr em prática o meu plano, ouvi um barulho muito alto à distância. Tratava-se de uma cápsula de carga. Quem jogaria uma cápsula de carga aqui? Será que alguém está por trás dessa situação atual? Após armazenar os produtos, o plano precisava ser colocado em prática. Quanto antes, iniciei a construção das armadilhas. Com uma maestria impressionante, estava tudo preparado. Eu só precisava agora esperar o momento certo para retirar a minha recompensa. A minha primeira tentativa foi um desastre, quase que infantil. Uma das criaturas me avistou e eu tive que correr. Porém, a fome não me deixava pensar direito, e eu fui para uma segunda tentativa. Dessa vez eu não poderia errar. Eu precisava daquela carne. Dessa vez não tinha volta. Eu estava perto demais. Porém, o inseto também estava e me atingiu.
Ainda assim, consegui fugir. Era possível notar que aquelas criaturas não estavam apenas defendendo seu território. Elas estavam, de fato, me caçando. Enquanto fugia, eu já conseguia perceber os efeitos da hipotermia. As pontas dos meus dedos, dos pés e das mãos estavam dormentes e às vezes formigavam. A pancada que eu levei no tronco não foi tão forte, mas precisava de tratamento. Eu não poderia ficar doente. As minhas armadilhas foram extremamente eficientes. Uma das criaturas morreu e a outra ficou gravemente ferida. Eu poderia trazer isso ao meu favor. Improvisei um curativo para evitar algum tipo de infecção e após fui me alimentar. Afinal de contas, a fome já estava acabando comigo. Enquanto me alimentava daquela maneira brutal, percebi que talvez isso não seria muito bom para minha saúde. Essa falta de higiene durante a alimentação poderia me prejudicar. Talvez algumas estruturas para apoiar a comida e para eu me sentar poderiam ajudar um pouco mais nessa situação. Eu estava com dor, estava cansada, eu precisava relaxar. Fui conferir a carga que havia caído há pouco tempo e havia alguns cigarros lá. Talvez um cigarro não faria mal. Relaxar um pouco, em meio a tanto estresse. Enquanto fumava, notei um gosto estranho na boca. Aquilo não era um cigarro comum. Aquilo era algum tipo de droga. Tinha um efeito analgésico impressionante, mas eu precisava me conter. Eu tinha que evitar um vício. Era apenas o meu segundo dia naquele local, mas parecia uma eternidade. Resolvi descansar. Resolvi esperar para o outro dia. Porém, algo ainda tirava meu sono. Algo que estava distante dali, mas ainda me incomodava. A criatura estava cada vez com mais fome e não havia alimento na região. Eu poderia ser caçada a qualquer momento.